Salve galera, você que é dono de PS4, Xbox One e PC e curte competições online, participe da nossa comunidade FuteRock PES 2020 com campeonatos temáticos online e também premiações em dinheiro. Nossa comunidade agora expandiu, galera, atendendo aos pedidos. Então, se quiser participar, deixa o zap nos comentários e bora pra treta, vamos pro vídeo. Salve, salve galera mito, estamos aqui hoje pessoal com mais um vídeo de PES 2020. Hoje galera, mais um vídeo aqui de táticas do canal, dessa vez é atendendo aos pedidos da galera, tutorial de táticas aí com o time do Milan pessoal, time que eu vou dar aqui também algumas opções de postura aqui no meio campo, então é importante a galera assistir o vídeo todo aí para ver algumas coisas que mudam na equipe dependendo do estilo de jogo que você quer, galera. Para quem está acompanhando aí, compartilhe com os amigos, deixa aquele like e seja muito bem-vindo aqui no nosso canal, nossa série de táticas aqui voltando ativo agora depois da DLC da Konami. E falando no geral aqui sobre a equipe do Milan, galera, é uma equipe que melhorou, né, com a chegada aí do Ibrahimovic, um centroavante clássico lá no ataque, um centroavante de finalização muito boa, um time que defensivamente também não chega a ser ruim, tem um bom goleiro, e o grande problema ali, eu diria que o grande questão aqui mais polêmica no time realmente é a parte do meio-campo, galera, mas também nós temos ali vários meio-campistas na equipe que a gente pode mudar o estilo dela com a titularidade de um ou de outro jogador, pessoal. Mas vamos lá então, galera. Bom, primeiramente a nossa tática aqui é o 4-3-3, né? Ou 4-2-1-3. Acho eu que é uma tática que encaixa melhor com a equipe, principalmente porque a gente tem mais opções de toque com o Ibrahimovic. Ele também faz o papel de pivô muito bem, galera. Vocês podem ver que ele é pivô, toca muito bem a bola, arma muitas jogadas e também a gente com essa tática aqui ganha muito na parte da velocidade com o Samu Castileiro e também o Rebic aqui, que é um jogador de velocidade, pessoal. Falando aqui atrás então, o goleiro do Naruma é o goleiro que é um dos grandes nomes da equipe, é um goleiro que salva muito a pátria, um bom jogador. A dupla de zaga também muito boa, tá pessoal? O Romagnoli é um zagueiro técnico, né? Um zagueiro que tem uma boa saída de bola e também tem muito boa parte física, né? No mano a mano é um jogador muito bom. Já o Kjaer é um zagueiro um pouco mais pesadão, mas também um cara ótimo na bola aérea e muito bom no mano a mano, pessoal. Então tomem cuidado, principalmente para deslocar muito o Kjaer para fora aqui dessa região da frente da grande área, porque para ele voltar e pegar em velocidade algum atacante é um pouco mais difícil. Por isso até, pessoal, a gente vai usar aqui atrás três zagueiros, um lateral, porque nós vamos colocar o Musacchio aqui no time como terceiro zagueiro, tá pessoal? Ele é um jogador que tem a característica ali de estilo provocador, ou seja, é um jogador que ajuda na saída de bola. Também é um zagueiro um pouco mais rápido, né? Ele tem 75 de velocidade e é um zagueiro ali que tem bons níveis de marcação, tá pessoal? Por que disso, cara? Porque simplesmente o lateral direito titular da equipe, que é o Calabria, é um jogador também, pessoal, que se destaca pela marcação. Vocês podem reparar que ele não é um lateral técnico, ele não é um lateral que tem um bom toque de bola, nem nada, cara. É um lateral bem fraquinho mesmo na parte ofensiva. Ele se destaca mesmo é na parte defensiva, né? Vocês podem reparar ali que ele tem bons números de defesa, de desarme, de agressividade. Mas, cara, pra que eu vou usar um lateral que não serve de nada na parte ofensiva, só tá ali por causa da marcação, se eu já posso colocar de vez aqui um cara de marcação na equipe? Então, reparem que Musacchio aqui vai fazer muito melhor, com muito mais qualidade, essa parte de marcação. E a gente não perde o corredor do lado direito, porque nós temos aqui o Samu Castileiro de ponta direita, né? O jogador de ponta, ele vai descer pelo menos até a região central aqui, então não vai te atrapalhar aqui, não vai ficar um vazio do lado direito da tua equipe.
Já do lado esquerdo, nós temos o Hernandes aqui, que é um bom lateral esquerdo, muito bom na parte de velocidade e também tem bons níveis de marcação. Aqui, galera, fica a critério de vocês, né? O Hernandes é um lateral um pouco melhor na marcação, mas quem quiser também um lateral mais solto, tem o Laxalt aqui também, uruguaio, né? Que ele é 75 de lateral esquerdo, mas ele contribui muito mais ali com a parte técnica, né? Ele tem drible, tem condução, resistência 85. Então, assim, depende do gosto de cada um. Eu, como tô montando o time assim com foco mais num jogo online, num nível lenda, por exemplo, eu acho melhor a gente ter um lateral um pouquinho mais esperto na marcação. Mas aí fica a critério de vocês, galera. E aqui no setor do meio campo, nós temos três jogadores aqui que são muito bons, pessoal. Não são craques de bola, mas são muito bons. Que esse é Bonaventura e o Çalhanoğlu, galera. Acho que é assim que fala o nome dele. O Kessié tem que ser titular absoluto da equipe. Na minha opinião, é um dos melhores jogadores do time. Jogador que tem 90 de resistência, galera. E excelentes níveis ali de marcação, 87 de agressividade. E é um jogador que vai atuar melhor, pessoal, de meia de ligação, né? Você pode pôr também de volante, mas de volante você vai limitar a movimentação dele a isso aqui, ó. Vai ficar nessa região aqui, pessoal, tá? De meia de ligação, pelo contrário, ele vai ter muito mais movimentação, pessoal. E isso vai dar certo pra ele, porque ele é meia versátil. Ele tem um estilo de jogo meia versátil. Então, ele já foi feito para ter essa movimentação ampla aqui no meio campo. Então, aconselho vocês a deixar ele de meia de ligação. E aqui nos outros dois, tanto o Bonaventura quanto o Çalhanoğlu, nós temos aqui várias e várias opções, tá, pessoal? O Bonaventura de meia de ligação traz o que de bom, pessoal? Primeiramente, ele é jogador de infiltração, né? Ou seja, ele é um cara que aparece bastante de surpresa no ataque, fazendo essa movimentação. E ele também, pessoal, tem duas estrelinhas ali no passe rasteiro, no inspirador. Ou seja, quando ele tem a bola no pé, o time se aproxima e facilita ali o toque de bola. Então, é um cara muito bom também na parte de organização, pessoal. Tirando que ele tem também muito equilíbrio de overall, pessoal. Ele tem bom toque de bola, ele tem bom chute colocado. Velocidade não é lá uma maravilha, mas também não chega a ser ruim. É um jogador bem equilibrado para você usar ele de meia de ligação no meio campo, pessoal. E o Çalhanoğlu é um jogador também mais focado na parte de organização, pessoal. Vocês podem reparar que o estilo de jogo dele ali é armador criativo, né? E ele tem também uma estrelinha em passe rasteiro e um em passe alto na função inspirador. Çalhanoğlu também é uma arma muito boa na equipe para cobrança de falta e de escanteio, tá, pessoal? A especialidade dele realmente é a bola parada, jogador que bate bem com curva, bate bem chute colocado, né? E é um cara ali que é um jogador um pouco paradão, né? Um jogador um pouco mais estático aqui nessa região. Ele não é tanto de vir pro ataque, ele não é um cara que vai ter uma movimentação absurda, tá, pessoal? Então, reparem que aqui no meio campo a gente tem o setor de marcação com o Kessié, o setor de organização com o Bonaventura e o Çalhanoğlu focado ali também em dar uma munição ali pro trio de ataque, galera. O que eu falei no início do vídeo de você poder mudar um pouco a postura do time. Para você que quer um time mais defensivo, você pode colocar Kessié aqui no lugar do Bonaventura, colocar o Bonaventura de volante e substituir ele pelo Biglia, tá, pessoal? Assim você consegue deixar o seu time mais posicionado defensivamente, mais focado aí num contra-ataque, por exemplo. Para quem quer também um meio-campo um pouco mais leve, pessoal, a gente pode colocar o Kessié aqui de meia de ligação. Nós podemos colocar o Laxalt aqui de meia de ligação ou também colocar de meia lateral esquerdo, que vai melhorar muito a movimentação do time, e colocar no lugar do Çalhanoğlu o Paquetá, pessoal. Assim você consegue ter um time do Milan
um pouco mais leve, com uma movimentação bem melhor, tá? Então reparem que eu já dei aqui três alternativas: uma mais equilibrada, que foi a primeira, uma mais defensiva, e essa aqui, que é também, além de ser mais agressiva, dá mais movimentação e deixa o time mais leve. Mas é aquele negócio, né, galera? À medida que você solta o time, você também se expõe, então tome cuidado. Eu prefiro realmente a primeira opção aqui, que é a Calhanoglu e Bonaventura, fica mais equilibrado a equipe. E aqui no ataque, pessoal, realmente a gente tem poucas opções de ataque no time do Milan, mas nem por isso o time é ruim. Por quê? Samu Castillejo, um jogador muito leve, de muita velocidade, é um cara que vai puxar contra-ataque, vai jogar nas costas dos laterais. É um jogador que eu conheço bastante, joga muito bem e ele também é ala produtivo, galera. Então a movimentação dele aqui nessa região vai ser muito forte. E aqui, né, mais centralizada essa dupla de ataque, o Rebic, que é croata, né, também é jogador de infiltração e ele é um jogador que finaliza muito bem, pessoal, além de ter uma boa velocidade. É um cara que vai dar bastante agressividade pro time junto com o Ibrahimovic aqui no ataque. O Ibra, galera, realmente é o grande jogador do time, né, cara? O Ibrahimovic é um cara que pode ajudar, tanto fazendo o giro ali para finalizar, é um cara que vai ajudar na bola aérea, né? Pode usar ele para dar escoradinha no escanteio, ou então você pode usar ele para segurar ali, fazer o papel de pivô e tabelar com o Rebic ou com o Samu Castileu. E é um jogador também que bate falta. Então é o grande jogador do time, o Ibrahimovic, galera. Aqui então, né, no ícone do campinho, na parte ofensiva, nós vamos jogar de posse de bola no ataque. Isso daqui vai fazer com que o seu time economize na parte física no ataque. Lembrando que o nosso ataque não é exatamente o melhor ataque da parte física, né? Então vamos economizar isso neles. Passe curto vai melhorar. A área de ataque ampla, tá, pessoal? Para você conseguir confundir mais a marcação, ter mais opções de contra-ataque, de passe. Área de ataque centro nesse jogo aqui, eu venho achando que está facilitando muito na marcação. Então a área de ataque ampla funciona melhor. Manter formação, alcance do apoio no 4. E aqui na defesa, galera, nós vamos usar retranca, meio campo, tradicional, linha defensiva no 5 e a densidade no 7, tá, pessoal? Nas avançadas, prestem bastante atenção. Vai ser um pivô contra-ataque no Ibrahimovic para economizar a parte física dele, tá, pessoal? Além de deixar ele mais bem posicionado. E outro pivô contra-ataque no Samu Castillejo, tá, pessoal? É um jogador que também vai conseguir economizar muito na parte física atuando ali como pivô contra-ataque. São jogadores ofensivos, né? Não precisa que eles desçam para ajudar na marcação. Então são caras que ficam ali focados na parte de ataque, tá, galera? No ataque 1 e no ataque 2 aqui, eu realmente acho que vai de cada um o que encaixa melhor no time. Eu acho que, sei lá, pessoal, não, nem usei nada aqui porque eu gostei do time do jeito que ficou. Mas o time do Milan é um time legal, pessoal. É um time muito legal, né, na parte histórica, principalmente para quem tá na faixa dos 30 aí, que viu o grande Milan jogando, né? Então dá uma nostalgia jogar com o Milan, uma equipe que dá gosto de jogar também uma Master League, reconstruir. E também online é uma equipe que vai trazer muitos pontos aí nas divisões online. E também fator Ibrahimovic lá na frente, que dá um ânimo a mais, né, pessoal? Jogador fantástico lá no ataque, top pra caramba. Então é isso, pessoal. Eu acho que é um grande time. O Milan não é o melhor do jogo, mas é um time ali para quem é raiz de pés mesmo e vai com certeza curtir jogar com ele. Beleza, pessoal? Um abração para todo mundo e vida longa ao Futirock. Valeu, fui!